foi tão ruim. Tenho que achar a Ellie. Vamos resolver isso. É. Ficou ótimo. Ficou ótimo. Acabe com ele! Consegui! Muito bem. Foi mordido? Hoje não. Você? Hoje não. Certo. Espalhem-se e verifiquem se não perdemos mais desses desgraçados.
Vamos com calma, cara. Muita calma, tá bom? Não, não, não faça isso. Atirei mesmo no cara, né? É, com certeza. Eu tô enjoada. Por que você não esperou, como eu disse? Ainda bem que eu não esperei, né? Ainda bem que a minha cabeça não foi estourada por uma pirralha. Sabe de uma coisa? Não. Que tal, ei, Ellie? Eu sei que não foi fácil, mas era ele ou eu. Obrigada por salvar a minha vida. Por que não me diz algo assim, Joel? Temos que continuar. Mostre o caminho. Espera aqui, tá? Claro, Joel. Eu vou ficar aqui. Thank you.
Precisamos sair de novo. Encontrar a ponte. Só me diz onde ir. Eu odeio essa droga. Olha só isso. É um cenário. As pessoas tiravam fotos em frente dele. É, eu sei o que é. Bom, tá querendo falar alguma coisa, Ellie? Eu não tava querendo desobedecer você lá. Mas você tava demorando muito e eu pensei... Talvez ele esteja com problemas. Não importa o que você pensou. Você precisa me escutar. Eu escuto. É só... Tanto faz, Joel. Essa porta parece uma saída. Tem algum jeito de subir aqui? Não. Posso conseguir passar com isso. Pode ajudar? Tem certeza que confia em mim com isso? Ellie... Empurra! Empurra! Empurrando! Mais forte! Pronto, assim? Vamos.
de cabeça. Beleza. Eu vou pular lá embaixo e limpar o caminho. Mas e eu? Você fica aqui. Isso é estupidez. Teríamos mais chances se você me deixasse ajudar. Eu deixo. Bom, parece que você sabe usar uma arma. Acha que pode usar isso? Ah, eu já usei um rifle antes. Mas pra atirar em ratos. Ratos? Ar comprimido. Bom, o conceito é o mesmo. Levanta ela. Seguinte, se apoia nessa tapa, porque o recuo vai ser bem maior do que com uma arma de ar comprimido. Certo. Agora puxa a trava. Segura bem aí. Puxa. Ótimo. Assim que atirar, tem que recarregar bem rápido. Escuta. Se eu tiver problemas lá embaixo, faça os tiros valerem a pena, tá? Entendi. Tudo bem. E para esclarecer o que aconteceu antes, era mesmo ele ou eu? De nada. Ele deveria ter pensado melhor. Se você vai roubar, é melhor ter certeza que vai dar certo, certo? Eu teria feito isso. Mortos! Por que você está tagarelando? Respire. Quem morreu? Toda a equipe. Os 76 vigias. Algum intruso os matou. Matou todos eles. Merda. Você falou com o chefe? Tá. Ele quer que todos fiquem onde estão. Cuidem do portão. Certo. Você ouviu. Vasculhe a área. Não deixe ninguém passar. Deve estar errado. Sobre a morte da equipe, não acredito que alguns intrusos tenham matado toda a equipe. E se for verdade, podem ser os militares da casa. Tu fez o que? Você viu isso? Me dá cobertura, eu vou avançar. Ah! Thank you.
defendemos. Tudo bem, é isso aí. É o que sai. Cubra-me, vou avançar. Filho da... Vou avançar. Ele tá ali. E você? Não, nada também. Procure mais.
Tá, pode descer. Como eu fui? Que tal algo mais do seu tamanho? É só pra emergência, hein? Tá bem. Agora ela está travada. Você sabe destravar? Sei. Bom, você tem que respeitá-la. Isso não é... Vou tomar cuidado. Ok. Sua parte, Ellie. Estou fazendo. A corrente está presa. Espera. Estou fazendo. Pronto. Boa ideia. Me ajuda a abrir isso. Consegui.
Vamos resolver isso. Isso vai servir. Merda, se abaixa, se abaixa. Dias cheios, não é? Tanto faz, cara. Merda, tem comida. Você tá com velho. Não tem nada. É. Pô. Não é isso. Vamos para a ponte. Pelo menos eles mataram esse casal. Espero que haja um exército nesse caminhão. Como é que eles acabaram com toda a equipe lá? Você tá morto, senhor. Acabei de falar com a equipe do Leste. Eles não viram nada. Estou passando por essa área agora. Quem sabe talvez não. Rifle. Ei, por quanto tempo vamos ter que ficar aqui coçando saco? Não sei. Vamos falar com os caras do final. Thank you.
Nossa, acho que foi assim que tudo terminou nessa zona. Bom, toda batalha tem um perdedor. E se eles tiverem família?
Todo mundo tem família. É melhor não pensar nisso. Como é possível? Quase lá. Eu fiquei em um lugar assim, lá na zona de quarentena de Boston. Mais um. Esses cartazes estão em toda parte. Eu assisti logo antes do surto. Você assistiu? Ele estripa ela no final? Ninguém é estripado. É um filme para adolescentes. Então quem fez você assistir isso? Eu não sei. Vamos manter o foco, tá? Tá bom. Vamos passar pelo beco. É essa merda de caminhão? Tá, é só abaixar a cabeça. Você tem 25 latas de bacon? Como é que você tem 24 latas de bacon? Essa merda aí tá boa. Onde é que vai fazer mais? Você acha? Eu quero. Ah, eu só vi você daquele instalador semana passada. Você morreu. Muito perto. Espero que seja bom como você disse. Acho que ouvi alguma coisa. Ah.
Puxa. Que diabo foi isso? Viu?
Acho que escapamos. Deixa ele em paz. Calma, filho. Muita calma. Tudo bem. Eles não são bandidos. Abaixa a arma. Cara, você bate com força. Bom, eu tava tentando te matar. É, achei que você também era um deles. Então eu te vi. Se não percebeu, não aceitam crianças aqui. Sobrevivência do mais forte. Tá sangrando. Ah, não é nada. Sou o Henry. Esse é o Sam. Achei que seu nome fosse Joel. Ellie. Tem quantos com você? Estão todos mortos. Ei, não sabemos isso. Tinha um monte deles. Alguém teve a brilhante ideia de entrar na cidade e procurar suprimentos. Aqueles idiotas estavam de tocaia. Nos dispersaram. O que importa agora é sair dessa merda. Podemos nos ajudar. Ellie. Segurança em números e tal. Ela tá certa. Podíamos nos ajudar. Temos um esconderijo perto daqui. Seria mais seguro conversar lá. Tá, nos leve. Sigam-me. Desculpe pela arma. Tudo bem. Provavelmente eu faria a mesma coisa. De onde você é? Lá de Hartford. Sério? Dizem que lá acontecem umas coisas horríveis. É, os militares abandonaram a zona. Por isso fugimos. Provavelmente o lugar está como esse. Thank you.
Temos que tomar cuidado. Estamos perto de uma das áreas de atenção deles. É só você e a sua filha? Não somos parentes. Somos tipo... Prometi a uma pessoa que cuidaria dela. Ah. Muito bem. Acho que a Ellie gostaria disso. Peraí, peraí. Todo mundo quieto. Afastem-se das janelas. Eles já foram. Cara, essa merda de caminhão está nos perseguindo desde que chegamos nessa maldita... Sam, o que está fazendo? Nada. Jogue isso fora. Minha mochila está praticamente vazia. Qual é a regra sobre pegar coisas? Está muito leve. A regra? Qual é? Só pegamos o que precisamos. Isso mesmo. Agora vamos. Esse lugar é muito longe? Estamos perto. Bem perto. Merda. O que você achou? Ellie. Nada. Tome cuidado. É claro. Sam, e onde estão os outros? Fique com ela. Eles queriam tá. dar mais uma olhada. Para garantir que não passe nada. Tá, fica de olho ali. Eu vou dar uma olhada nessa área. Beleza, eu vou olhar essa área, cara. Procurem por ali. Você tá morto, imbecil! Conseguimos. Nada mal, coroa. Vamos. Subam no caminhão.
pela porta. Tem certeza que é seguro tão perto deles? Sou o único que tem a chave, cara. Onde conseguiu isso? Entrei, mas agora ele não vai conseguir fazer nada. Entrem todos. E aqui atrás. Então, quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Ah, a mesma idade. Ah, então você tem 14? Quase. Tá bom. Eu tenho. Chegamos. Bem-vindo ao meu escritório. Há quanto tempo estão escondidos aqui? Alguns dias. Mas achamos um pouco de comida. Toma. Mirtilo. Achei um estoque deles. Quer um pouco? Não. Ei, cara, relaxa. A gente tá seguro. E por que não foram embora? Esperando a oportunidade certa. E? Toma. Dá uma olhada nisso. Olha esses filhos da puta. Todos os dias se reúnem lá embaixo, protegendo aquela ponte. De noite, só sobra um bando de esqueletos. Depois do pôr do sol, é a nossa chance. Sem a maioria deles, passamos sem que nos vejam. Pode ser. Ah, vai dar certo. Com certeza vai. Nossa. Tá pronta. Peraí. Ai. Já faz um tempo que aquele garoto deu um sorriso. Ela nem parece incomodada com tudo isso. É horrível. Tá pronta. Aonde estavam indo? Ouvi falar que os vagalumes têm uma base no oeste. Vamos nos alistar com eles. É. É engraçado? É que parece que tem muita gente apostando tudo nos vagalumes ultimamente. É, talvez tenha um motivo para isso. Então não sabem onde eles estão e vão arrastar ele pelo país para encontrá-los? Ah, quer saber? Quem sabe eu me preocupo com meu irmão e você com a sua garota. Calma. Também procuramos os vagalumes. Chegamos. Tem uma estação de rádio militar abandonada saindo da cidade. Os sobreviventes do nosso grupo têm que nos encontrar lá amanhã. Se você e a garota quiserem vir, vai ser essa noite. Acho melhor descansarmos.